Prof, não, ele é viado. E hoje, ó, fazendo a cobertura desse evento aqui, ó. Anime Point. Hoje é dia de zoeira, gastação. E ó, meu cabelo, ó, já tô no ritmo da zoeira. Então vamos pegar logo aqui, ó, o dançarino. Eu tenho um amigo que é dançarino. O dançarino, vem cá, dançarino. Não, de novo não, já tô te filmando já. Já tô te filmando que já começou a zoeira. Cara, por que essa fascinação pro Just Dance, cara? Porra, não sei, cara. Trás, sério. Vai. Pô, você é o câmera, irmão. Mas fala aí, Dex. Anime Point, evento top. E aí, como é que tá? Cara, tá frio. Tá frio. Tava calor. Tá calor. Ah. Tô suado. É, como sempre, quando eu fico sem ter o que falar, eu chamo a Lara. Ele já tá sem o que falar, já. Caralho, como assim, cara? Eu quero saber o fascino dele pro Just Dance, cara. Isso é surreal. Qual é a história de como a gente se conheceu? A gente tava no XMA. Ah. E eu queria ganhar o mouse, né? E o teclado que tinha lá. Sim. E tinha competições que davam esse prêmio. Aham. Aí esse garoto aqui que se diz hétero dançou como uma diva. E ganhou. Dançou como uma diva. Cara. Eu falei que em outra encarnação ele foi uma bailarina. Foi uma bailarina. Entendi. Talvez seja a explicação, né? Sim. Porque ele é, de acordo com o que ele diz, ele é hétero, porém ele dança como uma diva. Macaco! Já comeu um lanche aqui, assim? Agora eu tô morrendo de fome e quero comer. Ah, então agora, depois da entrevista, você vai pedir pro seu pai e pra sua mãe um lanchinho, né? É claro. Também tô cagado de fome. Pode? 3, 2, 1. Rapaziada, tô aqui com meu parceiro, João Martins. E, cara, rapidinho, mostra primeiro essa mágica aí. Aí, a parada é séria, cara. Esse lance de cosplay tá ficando aí, de verdade. É, tá ficando brabo. Galera, prazer aí, João Martins. Faço parte de uma arena medieval. É por isso que eu uso essa roupa assim e tudo mais. Não estou fazendo cosplay de um assassino específico, mas estou de Assassin's Creed. Quem gosta aí, curte aí. Mas a questão é o seguinte. Tô aqui com meus amigos, a gente acabou de fazer um vídeo mega maneiro, mega upload, manda foca aí. Vai aparecer aí. Power Ranger Triple X aí. Power Ranger Triple X. Mas a questão é que é super divertido sempre vindo nos eventos de anime, contar o pessoal que é maneiro, que grava, faz vídeo no YouTube. Com certeza. É muito importante pra galera também poder fazer uma propaganda, acabou de passar o Batman ali, vamos matar ele. Vamos. Mata o Batman, rapidinho, mata o Batman. Faleceu. Já era Batman, morreu. João, fala comigo, tem alguma página no Facebook lá, do teu clã, tua rapaziada? O clã se chama Rebellion Swordplay, tá? Sword de espada em inglês, play de brincadeira, o pessoal já sabe. Uhum. Mas assim, a gente pratica arena medieval, temos treinos livres, é de graça pra participar. O importante é que vocês se divirtam, brinquem, façam o que vocês acharem melhor. As espadas não machucam, são umas espadas feitas de um material diferente.
E assim, crianças, liberado. Criança, liberado. Só não vale levar um adulto pra arrancar a cabeça dos outros, pelo amor de Deus. Sempre tem um besouro que leva a espada de verdade pra brincadeira. Negativo. Ele mesmo, ele se apontou pra ele mesmo. Mas é isso aí. Galera, continua aí curtindo o evento. Tá show de bola. E vamos lá nessa zoeira. E vai lá matar os outros, cara. Vai lá, vai lá, vai lá. Valeu, meu parceiro. Um abraço aí, galera. Então. Ou seja, você não tem essa coisa de, isso aqui sem dúvida vai dar certo. Ninguém tem esse termômetro. Puta! Ao chegar na sessão, você vai fazer concessões. Tipo, você fala, isso aqui não, isso aqui é ótimo, mas não, isso aqui não vai dar certo. Então não dá certo. Uma coisa que não sai da minha mente, eu tô aqui pensando, cara, eles estão olhando pra onde? Eles estão dançando igualzinho. Como é que é isso? Ali, ó, o que eles usaram, ó. Sabe como é que eles estão enxergando? Ali, ó. Gostoso, maconha. Não. Finish him. Puta! Moisés. Não consegue, né? Do meu, se prepara pra sentar. Eu vou dar desse jeito, vai me fazer delirar. A mina aqui do pai, se prepara pra sentar. Eu vou dar desse jeito, vai me fazer delirar. Ah, eu vou dar fogueira na albino. Então é isso aí, rapaziada. Tô no trabalho. Deixa eu estar funcionando. Tô no trabalho, tô pegadão, trabalhando, faculdade. Mas tá aí o vídeo desse evento top. E não deixa de curtir. Se inscreve no canal aí embaixo pra me dar aquela moral. E toda segunda vídeo novo. Valeu, um beijo no seu coração. Olá, Marilene. À noite, tainha, vinho e muito sexo. Legal!